Na hora do torneira, no aparelho marinho, já arrebentou com o aparelho. Como que eu posso te auxiliar, ajudar a resolver esse problema? Entendeu? Daí eu vou falar assim, pô, o aparelho nasceu de bola. Aí você vai lá e coloca um peixe. Peixe morre. Não tem tem a boca. testar na água. Então, mas se eu testar água, pode ser que mesmo assim a orientação já começou errada. Não quero nem Eu não saber. entendo nada. Então, eu não quero nem saber onde você comprou. Mas quem orientou isso para a senhora? O quê? Então, mas mesmo água da torneira, assim, quem orientou você, a loja que te orientou a fazer isso, dá até mesmo saber. Meu, é assim, é inconcebível, é inaceitável o negócio, entendeu? Você coloca isso aí no tipo de aquário, os caras vão querer matar o dono da loja que orientou você fazer isso. Isso não se faz. Ah, mas tá sem peixe, ainda tá errado. Ele mandou pegar água pra dar torneira, não foi, Tiago? Acho que foi. Foi. Tá. Você tá em grupo de aquário, não tá, Tiago? Você sabe que isso é errado? Então, a ideia É. seria limpar o aquário, é isso? Não ia te frustrar, pronto? Ideal é zerar o aquário. Será que você fala o quê? Tirar toda a toda água a água, e o substrato? lavar ele.